Continuação da leitura do livro Grande Sertão Veredas, de João Guimarães Rosa, quase no final, etapa final do livro. Mas há quem diga, um faz, mas não estipula. O que houve, que se deu, que vi. Com a sede sofrida, um incha, padece nas vistas, chega a ficar cego. Mas vi, foi um átimo. Como que por distraído, num dividido de minuto, a gente perde o tino por 10 anos. Vi, ele, o chapéu que não quebrava bem, o punhal que sobressaía muito na cintura, o monho, o mudar das caras. Era ele, o demo. De mim diante, o demo. Fez uma careta que sei que brilhava. Era o demo por escarnir própria pessoa. E ele endireitou pontudo para sobre mim, jogou o cavalo, o demo, em mim, danou-se. Como vinha terrível naquele agradecimento de boi bravo. Levantei nos estribos e errei. Esse luziu a faca afiafe e urrou de ódio de enfiar e cravar-se debruçando para diante todo. Tirou uma estocada. Cerrei com ele. A ponta daquela pegou, por um mau movimento nas coisas e trens que eu tinha na cintura e a tiracol. Se prendeu ali, um mero. As asas que eu, com a minha quissé, alambe leal, pageuseira, em dura mão, perguei por baixo o outro, encortei, recortei, desde o princípio da nuca. Ferro ringiu, rodeando em ossos, deu um assovião esguichado no celezar do cano do ar e mijou alto o sangue dele. Cortei por cima do Adão. Ele, outro, caiu do cavalo. Já veio antes do chão, com os olhos duros apagados. Morreu, maldito. Morreu com a goela roncando na garganta. E eu, o que eu olhei, sangue na minha faca, bonito brilho, feito um verniz veludo, e ele estava rente aos espinhos do mandacaru quadrado. Conforme tinha sido, ai, oh, mas ninguém não vê o demônio morto? O defunto que estava ali era mesmo o do de Trecisiano. A morte dele deu certo, e era, segundo tinha de ser, e tinha de ser. Portanto que o demo não existe. As tramóias, armadilhas, nem nunca mais. Daí por diante eu queria pensar nele. Nem no pobre do Trecisiano, que estava ali, degolado, que eu tinha, um frio profundíssimo me tremeu. Sofri os pavores disso, da mão da gente ser capaz de ato sem o pensamento ter tempo. Somente todos me gabaram, com elogios e palavras prezáveis, porque a minha chefia era com presteza. Fosse de tiro, tanto não admirariam tanto, porque a minha fama no gatilho já era qual. A faca? Fiz. E do outro grupo, longe, mas que eram mais perto da banda da mão esquerda, um escutou, ouviu e veio. Era o Giribibe, mocinho Giribibe, num cavalo preto galopeiro. Diadorim tinha disparado o tiro, só esmo de nervosia. Dentro de pouco, todos iam ficar cientes da proeza daquele homem tão morto, das beiras da corte. Lá nele, a pele subia repuxada, a outra para baixo tinha caído tamanhamente quase nas maminhas, até que deixava um formado buraco medonho horrendo, se aparecendo a toda a carnança. Aí a laripa esclareceu. Ao que sei, este era da Serra do Umã, o de tão longe o sapo leiteiro. Uns estavam remexendo nele. Não tinha um pelo nos peitos. Assim queriam desaliviar aquele corpo das coisas de valor principiais. Do que alguém disse que ele guardava um diche, uma joiazinha de prata, e as esporas eram as excelentes, de bom metal. Então, não turvei. Morte daquele cabra era em ramo de suicídios. A modo que morreu, ele foi para os infernos. Indagou, verdade, o menino Guirigó. Antes, o que era que tinha com isso, como todos me louvaram? Sendo minha a culpa, morte isto sei, mas o senhor me diga, meu senhor, a horinha em que foi a horinha, como que o cego Borromeu garrou um fanhoso recitar pelos terços e responsos. Medo de cego não é o medo real. Diadorim me olhava, e eu estivesse para trás da lua, só aí revi o sangue. Aquele em minha roupa, a plasta, vermelha, fétida, do sangue alheio que grosso me breava. Mal me alimpei o queixo. Eu, desgostoso de sangue,
mas deixava de sinal. Ah, não, pois ali me salteou horror maior. Sangue, sangue é coisa para restar sempre em entranhas escondidas, a espécie para nunca se ver. Será que por isso também que imensa mais é a oculta glória de grandeza da hóstia de Deus no ouro do sacrário, toda alvíssima, e que mais venero com meus joelhos no duro chão. Por mais o corpo ali ficava com ar de raso, sumimos de lá. Há de que tocávamos adiante, aviajadamente eu ia, desconversei meu espírito até as aleluias, que, como conto, aquele trecisiano tinha redobrado destino no triste fim de louco, pois nem bem 3 léguas andadas daí depois, a gente saía do liso, como que a ponto dávamos como numa várzeazinha, e um esporão de serra, chapadas, digo. Apeei na terra cristã, se estava no para ver esses campos crondelbais da Bahia. Adiante vim para pedir gole d'água, todo pacífico, no rancho de um solteiro. Esse deu informação de que 10 léguas em volta, o povoal ia existindo sem questão. Somente seguimos. Dali ante, a gente tinha passado Alto Carinhanha. Lá é que o rei diabo pinta a cara de preto, onde chegados na aproximação do lugar que se cobiçava, dado dia e meio, descrevendo do rumo do certo, achamos logo se havia de ter a casa da raça do Hermógenes. Lei de que íamos dar lá, madrugando madrugada, pegando todos os desprevenidos em movível supetão. Pois o Hermógenes parava longe, em hora recruzando meus antigos rastros. Estes rasgos ele não adivinhava. Aí era o meu contrabalanço. Ah, choca mal quem sai do ninho. Ao que, por isso não tardamos, não tivessem a mesma notícia da gente, não se tomou nem um dia de fôlego, e a trote e a chouto, vencemos uma grande noite, e demos lá no luzir d'alva. Abarcamos as condições do lugar, incerto entendidos uns com os uns, por meio de avisos, que era canto de ecauã e assovio de macaco, porque sempre eles deviam de ser alguns curimbabas da defesa, capangas e carabinas. Daí, só se esperou o listrar para a primeira barra e a ponta da manhã estremecente. Segundo o nosso uso, demos fogo. Digo franco, feio o acontecido, feio o narrado. Sei por via disso, mesmo resumo não gloso. No fim o Senhor me completa, mas fazia tempo que não se dava combate, e eu propor da gente era tribuzana, essas ferocidades assim. A casa da fazenda, aquele reto claro caiado, mas era um casarão acabado no tope do morrete. Enganando, até parecia torta. Varejamos a total a tiro, aí, e o que a gente gritava azorradamente. Aqueles que estavam lá eram homens ordinários, derreteram debaixo do pé dos seus exércitos. O que foi um desbarate, como que já estavam de asas quebradas, nem provaram resistência. Deles mal ouviam os tiros, e a gente, nós, estouramos para o centro, a surto sugre, destrambelhado na polvorada, feito rodeio de vento. Assaz do que fiz, desisto. Todos não fizeram? Volvido, receei que Diadorim não me aprovasse. Mas Diadorim concordou com os fatos, em armas em frente. O que se matou e estragou, de gente humana e bichos, até boi manso que lambia orvalhos, até porco magro em beira de chiqueiro, o mal regeu. Deus que te mentire, Deus que me negocie. A vez. De seguida, tochamos fogo na casa, pelos 15 cantos mortos. Armou incendião, queimou de uma vez, como um pau de umburana branca. E de lá saímos, quando o fogo rareou, tardezinha, e na manhã que veio, acampou-se em beira d'água. De sossego, a gente transpassava de cansaços a sobra de sono, mas trazida presa já em muito nosso poder, estava merecida que se queria tanto a mulher legal do Hermógenes. Aquela mulher sábia, sabia dureza, riscava. Ela discordava de todo o destino, assim estava com o vestido preto surrado, muito desbotado. Caiu o pano preto que tinha enlaçado na cabeça e ela não se importou de ficar descabelada. Deixaram ela sentar, sentou, nunca encurtou a respiração. Devia de ter sido bonita nos festejos da mocidade, ainda era. Deram a ela de comer, comeu, de beber, bebeu, e a curto respondeu algumas 2 ou 3 coisas,
e logo depois de falar, apertava demais a boca fechada, estreitos finos beiços, mas falava quase assoviado. Figuro que não mascava fumo nem cachimbava, mas mesmo assim cuspia em roda, mas não passava a sola do pé por cima para limpar o chão, como é de costume de se fazer nessas condições. Adverti que estava descalça e assim devia de ser fora de uso, de certo, por causa da hora da confusão em que tinha sido pega. Se arranjou para ela par de alpergatas e ela soubesse que não pertencia a gente, que não se pertencia com a gente, aceitou meu olhar, seca, seca, com uma resignação e um quieto ódio, pudesse até com suas unhas dos pés me matava. Enrolou num cara num chale verde, verde muito consolado, mas eu já estava com ela, com os olhos dela, para minha memória. Magreza na cara fina da palidez, mas os olhos diferiam de tudo, eram como pretos, repentinos e duráveis, escuros, secados de toda a boa água, e a boca marcava velhos sofrimentos. Para mim, ela nunca teve nome, não me disse palavra nenhuma, e eu não disse a ela. Tive um receio de vir a gostar dela como fêmea, meio receei de ser um escrúpulo de pena, certo não temia abrir razão de praga, muito melhor que ela não carecesse de vir. Ser chefe às vezes é isso, que se tem de carregar cobras na sacola, sem concessão de se matar, e ela ficava assim, biocada, sem semblantes, com as mãos abertas de palmas para cima, como se para sempre demonstrar que não escondia a arma de navalha, ou porque pedisse esmola a Deus. Lembro dessa mulher como me lembro de meus idos sofrimentos. Essa que fomos buscar na Bahia. É de ver que não esquentamos lugar na redondez, mas viemos contornando, só extorquindo vantagens de dinheiro, mas sem desgastar nem matar, sistema jagunço e duro capitaneei animado de espírito. O jalapão me viu, os todos gerais me viram demais. Aqueles distritos que em outros tempos foram o Valentão Volta Grande, depois mesmo Goiás abaixo e a Vago, e esses muitos desertos com gentinha pobrejando, mas o sertão está movimentado todo o tempo, salvo que o senhor não vê, e que nem os braços da balança, para enormes efeitos de leves pesos, rodeando por terras tão grandes, mas eu tinha raiva surda das grandes cidades que eu desconhecia. Raiva porque eu não era delas, produzido. E naveguei salais. Tem as telhas e tem as nuvens. Eu podia lá torcer o azul do céu por minhas mãos. Virei os tigres, mas mesmo virei sendo o urutu branco por demais. Sigo no próximo vídeo. Tchau, tchau.